Camila, chama a CPOT! Socorro! Socorro, dona Benta! Vocês não podem fazer isso! Seus brutamontes, seus covardes! Amarra! Amarra ela! Cala a boca! Cala a boca, prenda linda! Cala, prende as três! Prende as três, como eu disse! Prende a mulherada! Para com esse palaraço aí, mulherada! Prende a mulherada toda, como eu disse! É a vovó de Anastácia. O que é? Eu vou ver o que é. Não saiam daqui. As outras estão aí dentro, tia. Vamos! Eu sabia! Betinha! As três! Cuidado, Emília! Finalmente nos encontramos de novo. Bonequinha. Larga ela, Takeshi-san. Me solta. Se você reagir, eu torço o pescoço da boneca. Eu vou ter um imenso prazer em soltar a bonequinha. Assim que ela devolver o que roubou de mim. Eu não vou falar. Pode deixar a bonequinha de trapo comigo, Japoruba estranho. Eu tenho uma coisa pra acertar com ela, tia. Ah! Muito obrigado, capitão. Era justamente o que eu estava procurando. Me derruba esse moleque! Marimakita! Que coisa, um trem desse? É feitiçaria, capitão. Só pode ser. Não só sou pateta, patetão, patetíssimo, lazo!